Pessoal, eu sou o Rafael Foreste, sócio-diretor da Brasil Pieces, hoje a maior empresa de equipamentos, consultoria, serviços e produtos para a aquicultura brasileira, né? Produção de camarão e produção de peixes, principalmente, né? Que decola aí, alavanca a nossa economia. E hoje eu estou aqui para contar uma novidade, a gente vai entrar no ramos de painéis, né? Nós estamos virando fabricantes e projetistas de painéis de comando para motores, tá? Principalmente no ramo de motores. Então, por que que a gente já entrou nesse ramo? Porque nós somos importadores de compressores radiais e bombas de água, e a maioria dos nossos clientes, como nós atendemos a zona rural, vocês têm muito problema de queda de energia, problema de falta de fase, problema de sub e sobrevoltagem, problema de raio. Então a gente tem muita perda, né? Nossos clientes têm muita perda de motores por conta disso. E nós estamos entrando nesse ramo e hoje o vídeo vai ser os problemas, possíveis problemas que os seus motores podem ter e como protegê-los desses problemas. Vai ser uma série de alguns vídeos, tá? Porque senão fica muito complexo a gente explicar tudo de uma vez só. E a gente vai falar hoje sobre proteção térmica, tá? Proteção do relé térmico, como proteger o seu motor de sobreaquecimento. E a gente está aqui com um painel que vai para Angola, né? Para quem não conhece a nossa empresa, nós somos fornecedores para o mundo inteiro de tecnologia e projetos no ramo de criação de peixe e camarão. Esse é um projeto que ele está indo para Angola, né? Aqui a gente tem o primeiro container que vai sair, né? Os nossos materiais estão cobertos porque na manhã, né, a gente já está mandando esses materiais para Angola, né, no fim de semana. E aqui esse painel ele vai para lá também para proteger os motores dos angolanos lá do nosso projeto da Angola. Então, primeiro de tudo, vamos abrir aqui o painel, certo? A gente tem aqui Ana, pega uma caixinha para mim, por favor, para a gente tampar o motor. Nós temos aqui o nosso painel que vai para Angola. Ele já está energizado, né? Vocês veem que ele já está funcionando. O que que é a proteção térmica? Vamos lá, do princípio. Primeiro de tudo, vocês vão ter o básico, que é a proteção contra curto-circuito. Então, se fechar um curto no motor, vai desarmar o disjuntor. Então, vocês já estão protegidos contra curto-circuito pelo disjuntor, que é uma coisa que a maioria de vocês já deve conhecer, que é o mesmo disjuntor que a gente usa nos painéis elétricos de casa, tá? Então aqui todos os nossos disjuntores estão ligados. Lá no projeto da Angola nós vamos ter um motor 0,6 cavalos, pequeno, tá? A gente vai ter um motor 0,6 cavalo. Nós vamos ter um motor de ar, né? Um compressor radial de 1,75 cavalos. E a gente tem aquele motorzinho na ponta, que ele também é um motor 0,6, que ele vai estar simulando as bombas de água que nosso cliente vai ter lá. Então, nós vamos ter três bombas de água submersa que vão, na soma, vão somar 3 amperes, né? Então, a amperagem desse motor também é 3, então a gente colocou ele para simular, para não trabalhar com a bomba de água fora da água, que pode dar algum problema. Beleza? Vamos lá. Então, como que vai funcionar? Primeiro de tudo, a gente aqui tem uma chave geral. Essa chave geral alimenta o comando, que alimenta a bomba de água, compressor 1,75 e o compressor 0,6. Vocês vão notar que aqui eu coloquei 1,5 e 0,5, por quê? Porque lá eles trabalham com 50 Hz. Aqui no Brasil a gente trabalha com 60 Hz.
Então lá o motor ele trabalha um pouquinho mais fraco, tá? E o nosso motor ele trabalha em 50 e 60 Hz, por isso que a gente atende o mundo inteiro, certo? Então, o que que vai acontecer aqui? Eu já energizei todo o nosso sistema, ok? Deu um mau contato que eu pisei aqui sem querer. Vamos lá. Então, o que que acontece? A energia vai entrar do poste, vai alimentar o comando, que é a automação, e vai alimentar aqui, por exemplo, as nossas bombas de água, certo? E aqui na bomba de água, nós vamos ter aqui a proteção, que é o relé térmico. O que que esse relé térmico ele vai fazer, né? Ele vai proteger o nosso motor de sobreaquecimento, né? Então vamos supor aqui, ô Vini, segura aqui para mim. Então, gente, o que que vai acontecer? Você que tem muito problema do motor ele queimar, só segura aqui para mim, só ficar apoiando um segundinho. Não, pode ficar de pé, não se preocupa não. O que que vai acontecer? Vamos supor, eu tô com o meu motor funcionando. Né, o meu compressor radial, vou ligar esse aqui, ó. Eu tô com o meu compressor radial funcionando. Certo? A maioria dos nossos clientes, eles perdem esse motor, eles queimam esse motor, por quê? Porque eles dimensionam mal ou eles fazem uma má instalação da hidráulica do motor. Aí o motor ele acaba trabalhando forçado, porque o compressor radial, igual bombas de água, eles têm que respeitar uma profundidade de injeção de ar, certo? E às vezes o cliente ele põe a mangueira muito funda, a mangueira porosa, os discos difusores da nossa empresa, muito lá no fundo. Aí começa a forçar o motor e ele acaba sobreaquecendo, certo? Ou o que já aconteceu do cliente tirar o filtro e entrar um ratinho aqui na entrada. Ou já aconteceu do nosso, os nossos compressores, eles já acompanham o filtro, né? Ou ele está com o sistema de filtragem, deixa sujo por muito tempo, acaba entupindo a entrada e o motor acaba trabalhando forçado. Então, o que que vai acontecer, né? O que que vai acontecer? Eu vou simular um sobreaquecimento aqui, ok? A gente vai estar trabalhando com o relezinho. Eu vou ajustar ele só para a gente não precisar perder muito tempo. Eu vou ajustar ele aqui para. Pega uma chave. Eu vou ajustar ele para ele desligar com 2,5 amperes, tá? Aqui a vantagem do nosso painel é isso. Você pode regular o motor para ele poder esquentar um pouco mais ou não, certo? Então eu vou ligar o motor aqui. Vou simular um entupimento do motor. Aí o que que vai acontecer, gente? Eu estou falando aqui mais perto, que senão o motor ele vai fazer muito barulho. O motor ele vai começar a sobreaquecer e o relé térmico ele vai desarmar para proteger esse motor para ele não queimar. Então vocês vão proteger ele contra entupimento, contra má instalação, contra um curto-circuito de um eletricista que instalou mal instalado. Ou, por exemplo, se o seu eletricista instalou o motor da forma errada, o motor vai desarmar. Então você tem uma proteção quase que completa, tá? Com o relé térmico, que é a proteção térmica do motor, certo? O motor ele já está começando a esquentar. Eu vou acelerar o vídeo para vocês verem o resultado. O que que vai acontecer? O motor ele vai esquentar, o relé vai desarmar e vai tocar sirene de alarme. Por quê? Porque essa sirene vai ser para alertar o seu funcionário que está tendo um problema nos motores. Aí ele vai ter que ir lá pessoalmente e consertar esse problema. Ele vai ter que averiguar o porquê. Então, o que que aconteceu aqui? O seu funcionário, depois que o alarme tocar, ele vai ter que vir pessoalmente desligar o alarme, que senão o alarme vai ficar tocando.
até ele chegar. E esse nosso alarme, ele tem a bateria interna dele, que vai durar muitas horas. Então, ele vai ter que acordar, alguém vai ter que escutar esse alarme. E aqui, como tá de dia, não aparece, mas ele também é uma sirene que ela tem cor, né? Ela fica piscando. Então, de noite você consegue enxergar ela bem de longe, certo? O que que vai acontecer aqui? O seu funcionário vai chegar, os motores vão desarmar, certo? Na verdade, eu vou ligar o barulho aqui, o motor ele já desarmou, certo? Aí o que que ele vai ter que fazer? Ele vai ter que vir, abrir o painel e rearmar ele manualmente. Ele vai ter que apertar esse botãozinho para o motor voltar a funcionar. Só que se eu ligar de novo, por exemplo, ah, eu sou funcionário e estou com preguiça, só vim aqui, rearmei e deixei ligado de novo. O problema ainda persiste. Se ele ligar de novo, sem solucionar o problema, o motor vai desarmar de novo. Então, esse sistema ele já é a prova de problemas com o funcionário, problemas com o pessoal. Então, o motor ele vai ficar desarmando até o problema ser solucionado. Aí, o que que eu indico para vocês? Eu indico para vocês ligarem para nossa empresa e pedirem ajuda para tentar ver o que que está ocorrendo de problema, se é um curto-circuito, se é uma mangueira entupida, se está mal instalado o sistema, ou se está entupido a entrada de ar, ou por exemplo, se for na bomba de água o problema, se a bomba de água entupiu, se o rotor travou, se está precisando fazer uma limpeza interna do motor, esse tipo de coisa, tá bom? Desarmou. Um detalhe, vocês viram o que que aconteceu aqui? Desarmou e não tocou a sirene. Por que que não tocou a sirene? Eu mesmo esqueci de vir aqui e religar ela. Então vocês têm que religar a sirene depois que vocês viram o problema do motor. Por que que a gente não deixa essa sirene 100% sem esse botão de ligar e desligar? Porque o que que acontece? Se eu não coloco esse botão de ligar e desligar, o seu funcionário vai ficar puto da vida, né? Rasgando palavras aqui, e ele vai vir e vai cortar o fio, ou ele vai vir e desplugar o fio na sirene. Aí depois nunca mais vai tocar a sirene. Então é melhor você deixar o ligar e desligar aqui e ele fazer isso, e se por um acaso ele esquecer, ou ele desligar aqui e não religar, você ter esse problema para vir aqui rearmar, do que ter que trocar a sirene ou refazer a fiação do seu painel. Resumindo o vídeo de hoje, eu dei uma aula bem prática aqui do que acontece, do que o motor protege. Então, resumão: você, para ter uma proteção contra entupimento, travamento do motor, se o seu motor travar, ele vai sobreaquecer e vai desarmar. Então, de entupimento, problemas físicos e mecânicos no motor, certo? Entupimento de saída e má instalação do motor, da hidráulica, tanto de água quanto de ar. Então você vai proteger contra praticamente tudo só com nossa proteção térmica. Então, resumão do vídeo de hoje: olha, quero proteger o meu motor contra má instalação, problemas de travamento mecânico, problemas de entupimento, problemas contra eletricistas, né? Que se o seu eletricista ligar ele errado, o motor ou ele vai entrar em curto ou ele vai sobreaquecer. Então vai desarmar, certo? Então, contra eletricista, contra funcionário dormindo, contra queda de energia, que por exemplo, eu vou simular uma queda de energia aqui para vocês. Ó, eu vou desligar o geral. Eu não consigo simular a queda de energia agora, tá, pessoal? Por quê? Porque exatamente eu tenho que esperar o motor resfriar para simular a queda de energia. Mas se qualquer um dos motores desligarem por qualquer motivo, ou se houver uma queda de energia geral, a sirene vai tocar, ó. Eu tô com tudo desligado. Se eu ligar a sirene, ela toca. Então, isso aqui, ó, o básico da proteção vai te proteger contra tudo que eu falei antes: queda de energia e curto-circuito, e qualquer tipo de má instalação, mau funcionamento, qualquer coisa do motor, ok? E
E no próximo vídeo a gente vai falar um pouquinho sobre proteção de sub e sobrevoltagem, tá? Bem, se vocês precisarem de projetos, né, de piscinas naturais, lagos ornamentais, tratamento de esgoto, piscicultura, carcinicultura e a parte de painéis para qualquer um dos ramos de motores, a gente está aqui para te atender. Hoje nós somos os melhores e os maiores do país e atendemos o mundo em todo. Eu sou Rafael Forestes, zootecnista da Brasil Pisces, e conte com a gente. Liga aí no 11 2021 5593, 11 2021 2372, no contato@brasilpisces.com.br. E não esqueça que aqui a gente já está na nossa unidade da Vigor Peixes, que a gente está entrando no ramo de alevinos de tilápia e lambari. Liga nesses números também, porque por enquanto a gente ainda não tem os números do fixo para Vigor Peixes. Obrigado, gente, até a próxima. Acaba entupindo a entrada e o motor acaba trabalhando forçado. Então, o que que vai acontecer? E para você ter a proteção térmica, você obrigatoriamente protege o motor contra queda de fase. Pode cortar.